O Japão está sofrendo muito neste começo de 2024. A gente já teve o terremoto no dia 1º de janeiro e depois tivemos um grande acidente de avião no dia 2º de janeiro. Como tivemos o terremoto, eles estavam carregando comida e água para o local. Só que aí ocorreu um erro que esse avião que estava carregando as comidas estava estacionado num lugar que não era para estar. Aí o avião que voltou bateu nesse avião. E o avião que carregava muitos passageiros começou a pegar fogo no avião inteiro. E os passageiros não conseguiam sair para fora. Mas aí que está, mesmo no momento desse, todos os passageiros foram muito obedientes e graças a Deus todos conseguiram fugir. A frase que pode ter salvado todos foi uma frase muito simples que diz "Ochitsuite kudasai". Esta frase "Ochitsuite kudasai" significa fique calmo. Então quando você vê alguém em pânico e você tem que acalmar essa pessoa, use esta frase "Ochitsuite kudasai". Isso pode ser pouca coisa, mas às vezes pode até salvar a vida de uma pessoa.